Jesus. Oh, glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia. Exaltado, glorificado, és tu, ó Pai. Salve seja Deus, salve seja Deus, salve seja Deus, aleluia. Exaltado, glorificado, és tu, Senhor, exaltado, glorificado, és tu, ó Pai. Oh, glória, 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 glória. Obrigado, Senhor, por estar aqui nessa noite, ó Pai. Ó, Senhor, obrigado, Senhor. Eis que eu te louvo, te exalto, glorifico, Senhor. Salve, Senhor, Deus, salve, Senhor, Deus, salve, Senhor, Deus, aleluia. Exaltado, glorificado és tu, ó Pai. Exaltado, glorificado és tu, Senhor. Salve, Senhor, Deus, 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 aleluia. Ô, glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia. Santo, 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 santo é teu nome, Jesus. Ele aí, ó. Santo, santo, santo és tu. Passa, Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Exaltado, glorificado és tu, ó Pai. Exaltado, glorificado és tu, ó Pai. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Exaltado, glorificado és tu, Senhor. Salve, seja Deus, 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 aleluia. Oh, glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia. Exaltado, glorificado és tu, ó Pai, exaltado, glorificado és tu, ó Pai. Salve seja Deus, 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 aleluia. Exaltado, glorificado és tu, ó Pai. Glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia. Exaltado, glorificado és tu. Oh, glória, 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 Deus, aleluia. Salve, seja Deus, salve, seja Deus, salve, seja Deus, salve, seja Deus, aleluia. Exaltado, glorificado, Deus, salve, seja Deus, salve, seja Deus, salve, seja Deus, aleluia. Exaltado, glorificado, Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia, exaltado, glorificado, Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia, exaltado, glorificado, Deus, aleluia. Oh, glória a Deus, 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 exaltado, glorificado és tu, Pai. Salve seja Deus, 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 exaltado, glorificado és tu, glória a Deus, salve seja Deus, salve seja Deus, salve seja Deus, santo, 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 exaltado, glorificado és tu, Pai. Glória a Deus, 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 glória a Deus. Fortalece.
família, meu Pai, meu Deus amado, meu Senhor, louvado, Senhor, louvado, meu Pai, Senhor. Pois a tua palavra nos diz, ó Pai, tu tens comprado os fiéis da terra, e aqui estamos nessa noite, ó Pai, para adorar o Senhor. Aqui estamos nessa noite, ó Pai, para ser fiel nessa terra, para ser fiel neste ministério. Ó Senhor, adoração, adoração, louvado seja o teu nome, o Senhor, nesta noite, adorado seja o teu nome, ó Pai, glorificado seja o teu nome, o Senhor, neste lugar. Renova, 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 renova essa noite, a força, meu Pai. Ah, Senhor, ainda é esperança para Israel, que hoje nós somos Israel para julgar, que hoje, meu Pai, nós representamos, Senhor, o povo de Israel, hoje, meu Deus amado, Deus querido, nós somos, meu Deus amado, Deus querido, meu Senhor, um povo salvo pelo Senhor, um povo, meu Deus, salvo pela tua casa, pela presença do Senhor, meu Deus, aleluia, Senhor, meu Deus, faz acontecer, meu Senhor, faz acontecer.